pelo mundo espalhado. E há um Cristo para cada situação. Cristo dos pobres, Cristo dos milionários. Cada um diz, meu santo é forte, é aquele tal. Há um Cristo para proteger os motoristas. Há outro Cristo das parteiras, que horror. Cada cidade tem um Cristo diferente. Mas na verdade ninguém sabe qual o maior. Nosso Cristo é diferente, é um só. Com seu poder resolve toda a situação. Ele é o Filho de Deus, é o Cristo que morreu. Ele a morte derrotou. Nosso Cristo é onisciente, sabe o que amanhã virá. Ele é onipresente, está em todo lugar. Ele é onipotente, este é o Cristo dos crentes. E outro além dele não há. Seu próprio Cristo e o adora. Mas te pergunto, quem é que tem mais poder? É a imagem feita pelas tuas mãos? Ou você mesmo que a criou? Responda então. Não se aborreça por ouvir esta verdade, mas veja que você precisa acordar. O Cristo vivo e verdadeiro é um só. É o Criador e a esse eu posso adorar. Nosso Cristo é diferente, é um só. Com seu poder resolve toda a situação. Ele é o Filho de Deus, é o Cristo que morreu. Ele a morte derrotou. Nosso Cristo é onisciente, sabe o que amanhã virá. Ele é onipresente, está em todo lugar. Ele é onipotente, este é o Cristo dos crentes. E outro além dele não há. Nosso Cristo é diferente, é um só. Com seu poder resolve toda a situação. Ele é o Filho de Deus, é o Cristo que morreu. Ele é morte derrotou. Nosso Cristo é onisciente, sabe o que